E aí pessoal, tudo beleza? Mais um gameplay aqui de Borderlands 2. Faltou uma side quest aqui que tava perdida aqui pra trás. E a gente agora vai correr aqui pra ela. Peguei essa arminha aqui agora, vou testar, olha, com mira. Caramba. Acho que ela tá lá em cima, no segundo andar dessa área aqui. Que na verdade eu ainda não fui nesse andar, então. Tem que abrir esse treco mesmo. Deve ser lá em cima mesmo, porque aqui não tem nada. Tinha um negocinho ali atrás pra abrir.
Claptrap aqui. Nossa, na verdade tem mais uma, duas, três, quatro aqui com ele. Pegar os pedaços dele, como sempre. Bem grande também. Ganhei alguns níveis aqui. Thank you.
Esse survival com carinho. Tá certo. Agora é só voltar lá e devolver pra ele. A quest é pegar outra. Bem basiquinha. Essa arma aqui não é legal não. O bicho atira mais torto do que tudo. Huh?
metaphorical Christmas sweater of depression. You are so very comfortable. Bom, pessoal, é isso aí. Aquele abração pra vocês. Deixe seu like aí no vídeo. Se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.